embora, tá na hora, vamos nessa. Tô com pressa, tô sem tempo, já tô indo, tchau. Que bom seria não ter essa correria, ter mais horas o meu dia pra poder dormir legal. Vamos embora, tá na hora, vamos nessa. Tô com pressa, tô sem tempo, já tô indo, tchau. Que bom seria não ter essa correria, ter mais horas o meu dia pra poder dormir legal. Eu preciso de uma máquina do tempo pra chegar no só momento onde devo estar. Com minha máquina eu faço a minha hora, sem estresse, sem demora e sem nunca me atrasar. Eu preciso de uma máquina do tempo pra chegar no só momento onde devo estar. Com minha máquina eu faço a minha hora, sem estresse, sem demora e sem nunca me atrasar. E sem nunca me atrasar. E sem nunca me atrasar. Eu preciso de uma máquina do tempo pra chegar no só momento onde devo estar. Com minha máquina eu faço a minha hora, sem estresse, sem demora e sem nunca me atrasar. Sem nunca me atrasar. Eu preciso de uma máquina do tempo pra chegar no só momento onde devo estar. Com minha máquina eu faço a minha hora, sem estresse, sem demora e sem nunca me atrasar. Eu preciso de uma máquina do tempo. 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 Fogo, água, terra e ar. Quando esses quatro elementos forem sintetizados com a ajuda deste hiper, ultra, mega, power computador, vai haver uma fusão supercondutora, gerando um quinto elemento. Ahá! Que na verdade é uma chave que abre o portal do tempo! Eu não sei como nunca pensei nisso antes, Bidu. Qualquer gênio como eu teria bolado isso. Um dia lindo desses pra fazer um piquenique. E o Cascão e o Cebolinha não chegam pra gente começar logo a comer, né, Magali? Magali? Magali, quer parar de comer? Ah, me dá essa cesta aqui. Ah, Fi, sai dessa. Isso faz mal pro coração, sabia? Relaxa, tá. Come uma maçã, vai, tá. Deixa comigo que eu entendo mais disso. Desse jeito, quando os meninos chegarem, não vai sobrar nenhuma uva pra eles. Eu tenho culpa se eles ficam aí demorando, perdendo tempo. Ah, Magali, falando em tempo, você sabia que o Franjinha construiu uma máquina do tempo? Outra? Toda semana aquele garoto constrói uma máquina do tempo e elas nunca funcionam. Isso já tá virando ideia fixa. Se eu fosse ele, eu dava um tempo, viu? Não, Magali, é sério. Ele garantiu que dessa vez vai funcionar. Duvido eu dar. Já pensou, Bidu, que invenções os cientistas vão criar daqui 100, 200 anos? Com esta máquina do tempo, a gente vai poder dar o maior rolê no futuro e descobrir um monte de coisa que ninguém imagina. Já pensou? Ou então ir pro passado. Por exemplo, no tempo em que os dinossauros viviam na Terra. Você lembra quando a gente visitou o Museu de História Natural? Puxa, Magali! Com uma máquina do tempo, dá pra fazer uma festa de aniversário durar pra sempre! Ou até a noite do Natal, já pensou? E o almoço e a janta também? Ai, Magali, dá um tempo, vai. Será que você só pensa em comida? Qual o
o problema? Ah, mas onde se enfiaram aqueles dois moleques, hein? Eles estão atrasados pro piquenique que eles mesmos inventaram. Cebolinha, você acha mesmo que esse plano infalível vai dar certo? Com certeza! Esse plano é perfeito! Presta atenção. Primeiro você mostra a língua pra Mônica. Eu? É, e depois chama a Dentuça Golducha Baixinha de... Dentuça Golducha e Baixinha! Dentuça! Epa! Ó, por que sou sempre eu que faço a parte mais perigosa, ó? Perigosa? É. Você nem viu o que eu vou ter que fazer? Agora presta atenção, vem aqui, vem ver. A Dentuça vai correr atrás de você, certo? Enquanto isso, eu vou espelar com o sapato de molas nos pés. Nos pés. E atrás de mim vai ter um enorme buraco. Buraco? É. E na alça vai ter um ninho de marimbondo. Marimbondo? Aí eu vou fazer uma caleta pra ela. E aí ela vai ficar possuída da Silva. E vai vir pra cima de mim. Você vai. E daí então eu vou dar um salto mortal e duas piruetas enquanto a Golducha cai no buraco. Aí eu pego a Julumeia, sabe a Julumeia, minha minhoca mesclada? Ah, sei. E joga a danada no buraco. Ah, no buraco. No buraco? É. Você tá protegido com a coalho na cabeça, não tá? Pra quê? Olas, cascão. Você vai cutucar o ninho de marimbondo no buraco. A Golducha vai entrar em pânico. Uhum. Vai soltar gelo. Deixa eu ver se eu não esqueci nada. Caixinha de minhoca. Confere. Os paquinhos. Confere. Os sapatos com molas. Confere. A vala pra cutucar o ninho de marimbondos. Confere. Ai, o aquário. Ah, é, o aquário. Ah, tá tudo em cima. Ah, é hoje que a gilipoca vai piar. É hoje. A gilipoca vai piar. A gilipoca vai piar. A gilipoca vai piar. A gilipoca vai piar. E ela pia. Opa. E pia. E vai piar. A gilipoca vai piar. Muita calma nesta hora, Bidu. Agora eu vou juntar os quatro elementos. Se alguma coisa der errado nesta parte da experiência, pode acontecer muita confusão. Ah, cadê os meninos? Até eu já tô com fome. Calma! Larga essa banana, Magali! Que eu vi primeiro! Não! Eu tô com fome! Me dá! Nem pensão! Vem, a vagabunda! Tá pronto? Posso ir? Espiela, Cascão, espiela. Só tem o catar de Lumeia. Beleza, vou ver se a minha cabeça cabe no aquário. Tá legal. Ué, cadê a Julumeia? Aí, ó. O que não? Quila. Oh, peraí, amigo, eu te salvo. Me ajuda. Tô fazendo regime, não percebeu? Eu? Não. Boba. Mãe do céu! O que é aquilo? Ai, volta para...
invasão? O que foi, Cascão? Tá tudo bem? É, tudo. Ai. Ô, Franjinha, o que que tá pegando aí, hein? Oh, silêncio. Eu estou realizando a fusão dos quatro elementos. Ah, tá. Beleza, então. Ô, Franjinha, isso aqui é o quê? O quê? Uma máquina do tempo! Ah, que da hora! E dá pra controlar o tempo? Dá pra fazer nunca mais chover? Nunca mais? Não, né, ô cabeção? Você entendeu tudo errado. Não é tempo de tempo, é tempo de tempo. Ah, dá um tempo, vai. Seguir o rastro do Cascão é a coisa mais fácil do mundo. É, e se não tiver rastro, é só seguir esse cheiro de gamba. Ah, o laboratório do Franjinha! Foi aqui que eles entraram. É, ei, Mônica, tomara que aí dentro tenha uma geladeira. Não sei, mas tem dois meninos que vão entrar numa fria. Muito bem! Cadê o Cascão e o... Que legal! É de comer? Não, Magali, não é de comer. E ó, tome cuidado. Eu vou juntar os quatro elementos para conseguir um quinto. Isso tem cara de receita de bolo! Para, Magali! Para de latir, por favor, Bidu! Sim, sai pra lá! A gente tá se escondendo! Xô, xô! Isso não é brincadeira de esconde-esconde! Não mesmo! Isso aqui dá mais pra pega-pega! Você me mata! Olha! Tão achando que isso aqui é a casa da mãe Joana? Para, vamos barrar o laboratório! Eu tô no momento crítico da minha experiência! Calma, Freixa! Isso aqui é rapidinho! Nossa! Foi mal, Franjinha! Congelar no tempo, entenderam? Congelar? O mundo vai virar tipo um sorvetão? Se liga, Magali, o problema não é esse. É que se descongelar, alaga tudo. Não! Ele tá querendo dizer que vai ficar tudo parado, não é, Franjinha? É isso aí, turma. Em algumas horas, tudo vai parecer uma fotografia. O que a gente pode fazer, Franjinha? A explosão do portal ativou a máquina do tempo. Vocês vão ter que entrar lá e recuperar os quatro elementos. Pelo aí! Foi a dentuça aí que... Cai na real, Cebolinha. Tá decidido, Franja. Todos nós vamos entrar na máquina do tempo e recuperar os quatro elementos. Todos, viu? Beleza. Mas como a gente tem pouco tempo pra salvar o tempo, o melhor é que cada um de vocês vá separadamente pra onde os elementos foram. E não tem perigo nenhum nessa viagem no tempo aí, tem? Claro que tem! Bom, eu acho que ouvi minha mãe me chamando. Cascão, meu filho, vem pra casa! Cascão! Que foi? Dá um tempo! Presta atenção aqui, turma. Esse mini rádio tem várias funções. Eu posso ver vocês aqui nesses monitores. Legal! Olha! Uma bolsa de HMM! Oh! Dá pra vocês pararem um pouco? Ó,
E vocês podem se comunicar comigo e um com os outros. Que legal! E aí, Cascão, você tá me ouvindo? Dá um tempo, galera! Esse mesmo mini rádio é o equipamento que possibilita que vocês viajem no tempo e no espaço pra procurarem os quatro elementos: fogo, ar, terra e água. Posso não ser o procurador do elemento água? Desculpa, Cascão, mas eu não sei em que época da Terra está cada elemento. Gente, tá na hora de ir. Yes, demorou. Bom, a comida já acabou mesmo. Eu acho que ouvi minha mãe me chamar de novo. Fala com ela. É sério, pessoal, é sério. Chega de enrolação. É isso aí. Boa viagem, turma. Pinto! Opa! Na escuta? Cebolinha, tô sim. Eu acho que eu vim pra lá no futuro, Carla. Ah, fantástico. Só que não dá pra ver nenhum elemento dos quatro elementos aqui, não. Eu posso dar um loleto lá aí? Ah, é claro, né, Cebolinha? Eu conheço aqueles dois bebês com cara de Mônica e Cebolinha.
ainda fazendo experiências com clonagem? E o que é aquilo? É um dos elementos do Franjinha. Ela tá com o elemento terra na mão. Que foi, filhinho? Será que a Moniquinha fez alguma coisa pra ele? Imagina! Tão pequenininha, minha fofinha. Né, filhinha? E eles se dão tão bem. Aposto como vão se adorar crescendo juntos. Já sei onde eu vim parar. Eu tô no bairro do Limoeiro, mas quando a turma era bebê. Passa, Rex! Passa! Essa missão tá começando a ficar interessante. Roseli! O que você tá fazendo aqui? Como assim, mãe? Mãe? Mas que mãe? Bateu a cabeça. Eu sou sua tia. E me explique já por que é que você não está no colégio. Mas eu não sou a Roseli. Ah, para de graça. Eu vou levar você de volta pro colégio agora. Mas mãe, eu sou a Magali. Só que eu vim do futuro. Tá delirando a coitadinha. Vou ter que levar você no médico antes. A sua mãe sabe que você tá cabulando aula? Não. Pelo jeito, minha mãe não tá sabendo de nada. Ah, a coisa tá embaçada por aqui. Dá pra me levar de volta, tá? Ai, não. Aquela confusão deu pau no computador. Alguém do seu tamanho. Ufa, que sorte! Caí no seco. Aliás, tá quase tudo seco nesse lugar. Maneiro, gostei! Uhul! Epa, epa, sem estresse! É só um guarda-chuva! Ah, ele é o guarda da chuva! Estamos salvos, Cafuné! Tupã ouviu as nossas preces! Esse curumi foi enviado para ser o nosso salvador! Ele não tem cheiro de salvador, não, Papacapim. Eu? Salvador? Ah, só me faltava essa. Nossa, que lugar mais seco. Que tristeza. Ah, minha Nossa Senhora das Almas Famintas. Olha só pra isso. Parece que eles não comem há dias. Também? Ah, tá tudo secando. Não tem um pingo de água nesse lugar. Secura total. Nossa, que lugar é esse, hein? Grande, estranho. Não. Obrigado. Sabe, eu estou de regime. Eu tenho que manter a forma. Manter a forma. Até mais, Salvador. Salvador? Que papo é esse? Esse povo daqui não deve bater muito bem, não. Alguém tem que vir me salvar. Alô, alô, Mônica. Alô, alô, câmbio. Mônica, Mônica. Tá dando culpado. Acho que ela não pode me atender.
Opa! Quem é esse? Ui! Agora, nosso grande rio espera que a vida seja devolvida ao seu leito. Ai, grande rio? É, não podia ser um riachinho de nada ou uma goteira? Obrigada pela ajuda, senhor pré-histórico. O meu nome é Mônica, e o seu? Meu nome é Piteco. E do animalzinho aí? Ah, o nome dele é Bidu. Grande Bidu! Olha, não sei como vocês vieram parar aqui, mas não é uma boa hora, não. Um novo deus acordou lá dentro do vulcão. Um deus? Eu nem sabia que os deuses dormiam dentro de vulcões. Ele ameaçou incendiar toda a aldeia de Lem se a gente não desse pra ele muitas oferendas. Só um deus pode dominar o fogo dentro daquela coisinha pequena como ele faz. Será que não é o elemento que a gente está procurando? Se for um mau elemento que vocês procuram, deve ser esse mesmo. Piteco, o que a gente quer é esse fogo que ele tá usando pra ameaçar a sua aldeia. Se você ajudar, a gente resolve o problema de todo mundo. Começando pelo Datuga, que foi escolhida pelo Deus do Fogo como oferenda. A coitada vai virar churrasquinho, tadinha. E o sacrifício da pobrezinha vai ser daqui a pouco, assim que escurecer. Mas então vamos já pra esse vulcão. É. Vamos! Tuguinha, tô chegando! Astronauta. E você, hein? Astronauta? E isso é nome de gente? É. Que nome mais esquisito. Por acaso o Padelo se chama Padelo? E o Sapatelo se chama Sapatelo? Bom, isso eu não sei. Mas eu me chamo mesmo Astronauta. E você? Cebolinha. Ah, é, e o meu nome é que é esquisito, é? Como você veio parar aqui? Aqui onde? Eu nem sei onde é que eu tô.
Bem, no planeta Terra. Quer ver o mapa? Ixi, então é melhor trazer o calendário, porque a pergunta é... Quando que eu tô? No século 30. Hã? Então eu vim pra lá no futuro. Que da hora! Eu sou do século 21. E no século 21 todo mundo fala esquisito como você? Esquisito como? Eu falo certinho, tá legal? Tudo bem, mas o que você veio fazer aqui? Oi, eu tinha quase me esquecido. A tela está em perigo. O quê? Hã? Tela! Aquela tela de plasma de 820 polegadas que custou os olhos da cara! Ai, o que foi isso? Soltou um pum? Eu não! São aqueles piratas do espaço! Ah, tá, tudo bem! Oi, socorro, Franjinha! Eu tô numa nave espacial do futuro e tô sendo atacado por piratas! Me tira daqui, vai! Bem, mocinha, bem, o seu prazo acabou. Você vai ter que se casar comigo hoje e se tornar a minha rainha. Se não, vou incendiar toda a aldeia de Lein e incendiar as florestas também. Case-se comigo e tudo ficará bem. E então? Não. Hã? Você ousa me desafiar? Logo eu, a tampa da sua panela, a outra metade da sua laranja. Eu ordeno que você se case comigo. Eu só caso se for com o meu piteco e pronto. Não tô nem aí se você é o deus da pia ou do fogão. Eu sou o deus do fogo! Eu ordeno! Socorro! Socorro! Ai, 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 ai! Oh, no meu monte, não! Não, ué, não, não! O deus do fogo que não controla o fogo? Se ele é o deus do fogo, eu quero ser bico de cerco! É o Pitoco! Mas quem é o Pitoco? Pitoco é o carinha lá da aldeia que não cansa de pedir a tua em casamento! Mas eu ia conseguir. Se não fosse essa baixinha, esse bicho intrometido... Do que foi que você me chamou? Olha só! O vulcão vai entrar em erupção! A gente tem que sair daqui ou vamos virar assado! Sair? Vocês vão todos cozinhar aqui dentro! Cozinhar? Mas eu não sei nem fritar um ovo! Ele vai fugir! Mas como? Pelo lixo! Eu sei por onde se joga o lixo! É por aqui! Vem, turma, vem! Aqui! Ai, me calou! Thank you.
trazer água de volta. Eu não estou entendendo nada. Alguém pode me explicar o que está acontecendo? Eu vou lhe contar, Curumim de Tupã. Que o tal de Pitoco só queria mesmo se casar com você, Tuga? Doido, não? Doido de pedra. Bom, quem sabe assim o povo da aldeia de Lem aprende e para de acreditar em falsos deuses, ídolos, essas coisas aí. É isso aí, meu herói. Que tal se a gente aproveitasse a luz do luar? Nem morto, Tuga. Quer dizer, eu não posso, Tuga, sabe? Lembrei que tenho um compromisso. Quem vai estar aqui, Pitequinho? Fica pro outro dia, tá? Não pode, Pitequinho. Mas tudo vai ficar bem. Você, Curumim de Tupã, vai fazer brotar uma fonte mágica, não vai? Trazer a água de volta. Logo eu. Dá uma licencinha, por favor. Dá licença. Alô, alô, câmbio! Cebolinha, Cebolinha! Alô, alô, câmbio! Ai, Cebolinha! Você precisa me ajudar! Ai, olha, Cascão, eu ia agora! Mas eu não posso falar agora porque eu tô no meio de um ataque de piratas que estão fazendo a gente de bolinha de ping-pong! Ai, me ajuda a tomar caminho, vai! Tá bom! Já vi que vou ter que me virar sozinho, pra variar. Peraí, pessoal. O negócio não é bem assim. Eu não sou salvador nenhum. Eu só vim aqui... Olha só o que a seca fez com o nosso rio. Dá até pena de ver. Não sobrou água nem pros animais beberem. Olha só. É um bandeirante do mal. Bandeirante? Eu vim parar numa aula de história do Brasil? Ai, não! É o elemento água! Foi ele que causou toda essa seca! Pronto! Graças a esse formidável amuleto indígena, consegui secar a fonte! Agora, basta garimpar! Pare já com isso! Hã? Quem está aí? Devolva nossa água e vá embora daqui, ou sofra as consequências! Ah, é? E quem é que vai me obrigar? Ele! O salvador enviado por Tupã! Ai, seu dedo duro, você me entregou! Eu pego vocês, você me aventa! Tony! Tony! Chega! Vocês querem brincar? É. Então,
Água não! Água não! Esplêndido! Serviçais para me ajudar, hein? Show! Que maravilha! Muito bem, pirralho, muito bem! Espero que acheis outras. Mas depois, agora pararemos para o repasto. Epa, peraí! Garimpar é o garimpo, mas pastar não! Vai repastar você, ô meu! Ora, pois, me saiu bem valentinho, jovem petista! Repasto é o mesmo que almoço, garoto! Pausa para o almoço! Oba! Chegou a hora da gente comer! É, acho que não. Ui, ui. Finalmente consegui recuperar o alimento fogo. Sério mesmo? Que bom! Manda pra mim. Aperta esse botão na tela do comunicador que o elemento é transportado automaticamente pro meu laboratório. Beleza! Essa mão! O tempo está sendo afetado pelos quatro elementos. Isso não é um bom sinal. Alô, alô, ô franjinha! Ó, eu preciso de um help aqui. Tem jeito? Ai, eu tô preso feito um bicho de zoológico. Ai, ainda por cima tô com uma baita de uma fome. Socorro! Calma, calma que eu vou mandar a Mônica pra aí. Alô, Mônica? Mônica, o Cascão tá numa enrascada lá no século 17. Dá pra você dar uma mãozinha pra ele? Beleza, tô pronta! Cascão! Acho bom você soltar já o meu amigo e esse índio! Já! E o que uma menina baixinha, gordinha e dentuça vai fazer contra mim, hein? Ih, você não devia ter dito isso. Erraste feio. A minha arma! Deixa ele ir, Mônica! Socorro! Ai, cachorro! Você não precisa mais ter medo dele. Não é dele que eu tenho medo. Oh,
chorando, Cascão? Não acredito. Chorando, eu? De onde você tirou essa ideia? Foi um cisco que entrou no meu olho. E eu chorando por causa d'água. É ruim, hein? É ruim, hein? Essa é boa. Pranchinha, missão cumprida. Tô te mandando o elemento água. Beleza. Oi, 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 oi. Ei, faz essa coisa pra lá. Pular? Ah, eu falei pra lá. Ah, para. Se eu pudesse, já tinha feito. Saudações, astronauta terráqueo. Os equipamentos da minha nave rastreiam tesouros em todos os quadrantes do espaço. Você se apossou de um objeto valiosíssimo. E eu quero ele pra mim. Não tenho o que saquear nessa nave. Quer dizer, só minha TV com tela de plasma de 820 polegadas e... Eu também adoro roubar jovens coraçõezinhos apaixonados. Como o seu. Quê? Apaixonado? Eu sabia. Peraí. Esse é o treco que eu vim buscar. Que astronauta! Oi? Amei essa pulseira. Ah! Este aparelho vai te transformar num rato do espaço. Num rato? Mas por que num rato? Não pode ser um tigre, sabe? Porque eu sou uma... E eu detesto quem fala errado. Eu não falo errado! Ah, não? Então vai ser fácil pra você desativar o aparelho. Basta dizer a palavra-chave, que é o meu nome. Mas qual é seu nome? Cabeleira Negra. Negla, cabeleira, oi, cabeleira lá, negla, oi. Eu já falei certo e não deu certo. Um labinho? Eu tenho um labinho. Que mico. E a cola? Eu não quero vir lá um lato do espaço ainda por cima de labinho. Ah. Estratégica para recarregar as chuquinhas. Mas primeiro, recarregar o bolso. Opa! Que tal umas bananinhas também? E um sanduíche de pernil? E... Você está de regime, esqueceu? Como é que é? Ah, não, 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 não. Para tudo! Regime! Eu! Sua mãe me contou que você só pode fazer 2 refeições por dia. Ah, não! Pra mim, chega! Dá um tempo aí, ô
tia da Roseli. Eu preciso pegar o elemento terra antes que a Mônica e o Cebolinha quebrem aquele frasco. Volta aqui, menino! Pega ele! Cascão! Cascão! Menino, cuidado! De pequenininha, ela é osso duro de roer. Larga isso, Moniquinha! Eu vi primeiro! Largo! Eu vi! Larga! Larga! Alô, Franjinha! Eu achei o elemento terra, mas não sei como pegar! Ué, por quê? Não tem conversa! A única pessoa que pode conseguir pegar alguma coisa da Mônica bebê é a própria Mônica crescida! Tudo bem, Magali. Espera um pouco que eu vou providenciar esse encontro. O tempo aqui no bairro já está sendo afetado pelos quatro elementos. A turma precisa se apressar. Alô, Cebolinha? Você precisa recuperar o elemento ar. Sem os quatro elementos, não será possível controlar o portal do tempo e tudo vai maravilhoso. Que voz é essa? Hã? Quem tá aí? O Cebolinha deve estar com problemas. Vou mandar o Cascão pra ajudá-lo e a Mônica pra ajudar a Magali. Que interessante. Ai, ai, é o fim. Hã? Ai... Ai, agora eu não quero virar um lato do espaço. Tchau! Fala, careca! Tá bonito, hein? A cavalaria chegou pra te salvar! Cascão! Minha salvação! Lápido! Fala, Cabeleila Negra aqui! Fala, Lápido! Cabeleila Negra! Não, Cabeleila Negra! Cabeleila! Isso, vai, fala! Negra! É, fala logo! Ah! Cabeleira Negra! Oba, voltei ao normal! Pesa Deus! Que fedor é esse? Estourou o cano de esgoto? Eita, povinho mal agradecido, hein? E esse aí, quem é? Cascão, não temos tempo pra ficar batendo papo. Vocês precisam recuperar o elemento ar. Mas acontece que a Cabeleira Negra roubou o elemento ar e o meu mini lábio tão bonitinho. Mas como a gente vai descobrir pra onde ela foi? Então foi com ela que eu falei agora há pouco. Se ela está com seu mini rádio, é só... Rastrear a frequência! Eu posso fazer isso. Vamos lá. Piratas do Oceano Estelar. Seguindo a tradição, inspirada pelo meu feroz antepassado, Barba Negra, o Rei dos Sete Mares, dominei todo o espaço. Mas agora, a minha ambição é maior. Nós também vamos dominar o tempo, controlando os quatro elementos da natureza. Já roubamos um deles e vamos atrás dos outros três. E vamos saquear os maiores tesouros de todos os tempos. Meu nome é temido porque eu sou... Piratas do espaço sideral! Sou eu! E aí, careca, o que vamos fazer? Deixa comigo! Eu bolei um plano perfeito
elemento pra pegar o elemento A. Epa, peraí. Hum? Outro plano infalível daqueles que não aguento? Como é que é? Calma aí, pessoal. Vamos fazer o seguinte. Eu vou entrar e... Pode entrar, astronauta. Eu já sei que você está aí. Entra. Então você já sabia que a gente estava aqui? Mas é claro. Ai, vocês podem enganar aquele bando de piratas estúpidos, mas jamais enganarão a rainha Cabeleira Negra. Detesto machucar uma dama, mesmo que seja a rainha dos piratas. Pois eu adoro machucar um cavalheiro. Principalmente se for um cavalheiro bonitão, bonzinho e tolo. Você também é cheio de truques, hein? Sabe que eu e você daríamos uma ótima dupla? Unidos, seríamos invencíveis. Ah, você acha? Ô, dupla de dois, não é por nada não. Eu sei que o amor é lindo, mas a gente ainda tem uma encrenca pra resolver aqui. Aham, a casa caiu pra você, barba negra. Quer dizer, bigode negro. Cílios. A casa caiu pra você, peruca negra! Cabelela! Cabeleira não é a mesma coisa que peruca? Não falei que era peruca negra? Astronauta! Seus moleques! Olha o que vocês fizeram! Ah, minha cabeleira! Essa afronta precisa ser vingada! E do jeito do meu tataravô, vocês vão caminhar pela prancha! Não, prancha não! Ninguém vai me jogar na água, socorro! Tiago, o que, pateta? A plancha não é de navio? Aqui só tem nave espacial! Eles vão jogar a gente no espaço, isso sim! Espaço? Bom, não sendo água, o resto a gente dá um jeito, né? Ai, não, seu pudim de ostra! No espaço não tem ar, não dá pra respirar! Ué, na água também não dá? Ai, eu não acredito! Escutem aqui! Se contarem onde, ou melhor, quando estão os outros três elementos da natureza, posso até poupar suas vidas! Mas nem pensar, peruca negra! Peruca! Vocês sabem mesmo como irritar alguém! Você ainda não viu nada! Pergunta pra Moni! Pode ver, eu ainda tenho alguns truques na manga, rainha dos piratas. E eu também, astronauta. Atenção, piratas! Apontar os canhões! Rainha, se algum dia resolver navegar do lado de cada lei, me procure. Eu também acho que poderíamos fazer uma dupla e tanto, hein? É, valente guerreiro. Talvez. Quem sabe? Pode ser. Foi difícil, mas conseguimos, né? O futuro da galáxia está garantido. É isso se desse alta união dos elementos. Se não, cara, e vai tudo pro vinagre. Prontinho, Flanjinha. Missão cumprida. Valeu, pessoal.
mas ainda falta o elemento terra. E a Mônica e a Magali precisam da ajuda de vocês. Vou te contar, hein? Meninas, pra qualquer coisinha estão sempre chamando a gente. Valeu, astronauta. A gente se cruza por aí, tá? Falou! Boa sorte com a sua missão. Viram só? Ela me deu o elemento dela. O meu plano infalível deu certo. Vocês não sabiam que era tudo um plano? Eu tava só fingindo que ia jogar o coelhinho. Não era de verdade, seus bobões. Eu fiz tudo planejado nos mínimos detalhes pra recuperar o elemento dela. E... ui! E essa foi a primeira coelhada da história. Alô, turma. Sinto muito, mas vocês precisam se apressar, porque as coisas pioraram. Ué, por que o barulho do carro parou de repente? E os passarinhos? Tá acontecendo alguma coisa. O Franjinha deve saber o que é. E eu vou até lá. Ai, logo agora esse monitor foi dar pau. Que foi, Franjinha? Tá tudo bem? Dorinha, eu não tô enxergando nada. Calma, Franjinha, eu sei bem o que é isso. Deixa eu te ajudar. Deu curto no computador. Preciso ativar a máquina do tempo e trazer a turminha de volta. Dorinha, será que... Já entendi. Deixa comigo. O que eu faço? Ah,
Cebolinha estão vindo pra cá. Deixem minha filhinha em paz. E não estão muito felizes também. Rápido, Flanjinha, manda a gente de volta. Essa tal de máquina do tempo que tá deixando tudo parado lá fora? Isso mesmo. Precisamos ativá-la depressa ou tudo estará perdido. Você tem que apertar o Ctrl, Alt 5 e Enter para reativar o programa. Pronto, e agora? E aí, Franja, o barato deu certo? Agora puxa uma alavanca à sua direita. Franjinha, eu tô parando! Não! Eu tenho que alinhar os elementos antes que seja tarde demais. Por que não deu certo? Nós consertamos toda a linha do tempo. Trouxemos todos os elementos de volta. Não é justo. Não fizemos nada de errado. Não alteramos o passado, nem o futuro e... É isso! Sem querer, nós esquecemos uma coisa muito importante no passado. E isso acabou congelando todo o nosso futuro. Ah, eu vou ter que pegar ele de volta agora mesmo. Isso vai doer mais em mim do que você imagina. Boa noite, filha. Olha só o presentão que o papai trouxe pra você. Espero que você goste. Mais do que você imagina, papai. Mais do que você imagina. Onde você colocou os quatro elementos? Num lugar seguro. Bem longe de mim. Pelo menos até eu estar pronto para usá-lo com mais responsabilidade. Bom, mas até que enfim, tudo voltou ao normal, não é, pessoal? Bom, nem tudo. Sabe que a minha mãe lá no passado me convenceu a fazer regime? Eu acho que não vou mais comer tanto. O quê? E eu tô pensando em dar mais valor à água do nosso planeta. De agora em diante, prometo parar de reclamar tanto das chuvas. Como é que é? E eu prometo que nunca mais vou bater no Cebolinha com o Sansão. E você, Cebolinha? Agora vai me dizer que vai falar tudo certinho. Mas é claro, eu não vou mais ir lá. Eu não vou pegar.
coelhinho encaldido, né, Cascão? Pois é, eu senti tanto a falta dele, tanto, ó, meu herói, salvou a gente, viva o Sansão! Ai, eu tenho vontade de pular de alegria, você não tem não, Cascão? Pula de alegria! Sim, eu pulo de alegria, pulo de alegria, ó, quanta alegria, quanta alegria! Tudo bem? Tudo, Mônica. O que tá rolando? Esses dois moleques aí me enchendo o tempo todo! Aí, Franjinha, sabe essa cadeira que você fez pra mim? Tô com uma dúvida. Pra que serve esse botão aqui? Ah, esse botão aí é de emergência. Ele aciona as asas e a turbina. Asas? Turbina? Nem pensei nisso! Vocês não vão escapar tão fácil assim! Tá esperando o quê? Aperta logo isso aí, cara! É pra já! Meus moleques! Olhe o tempo, pegue o tempo, vire o tempo, mude o tempo, faça um tempo bom pra viver. Toda hora, todo dia, toda vida, toda história tem o tempo que tem que ter. Olhe o tempo, pegue o tempo.